Olha só, uma jovem procura aqui a polícia. É um assalto. Levaram o que do seu cunhado? A moto. A moto é do meu marido. Mas seu cunhado que andava? Que andava na ah, moto. Porque ele quer bem a cunhada. E aí, meu amigo, emprestou a moto e aconteceu a pior. Ainda atiraram ainda? Atiraram, só que atiraram para cima. Disseram que o outro, que era três, é dividido. O outro que ficou em cima da moto, falaram que era para matar, mata, mata. Aí os outros não mataram, mas atiraram para cima ainda. Pra cima. Tiraram Tirar a roupa dele. Deixar ele pelado, pelado. <laughs> procurando um alarme. Meu... Perguntando se ele tinha alarme celular se era o lar. Ele disse, não tinha. Mandaram tirar a roupa, ele foi e tirou. Aí levaram a moto. Então tá aí, um homem perde a moto ainda tem que ficar nu, pelado com a mão no bolso, e a família está procurando o um homem ainda no meio da mata porque ele está nu. Tudo aconteceu exatamente onde? No povoado Castelo, município de Timon. Povoado Castelo, município de Timon. Ah, então, a Pé do Xuxa, da Xuxa, da aí, Xuxa próximo à Xuxa, é uma figura conhecidíssima que tem uma galinha esperta na cidade de Timon, no estado do Maranhão. Então, a história desse homem que perde a sua moto, ainda vê balas perto dele. E ele ainda está perdido no meio da mata, nu, com a mão no bolso. Se você vê alguém por aí nu, meu amigo, entregue uma camisa, entregue uma bermuda, entregue um calção, porque o homem está solto no meio da rua, atrás agora da família. A história da, do cunhado desta jovem, seu nome? Marina. Na lente, toda a tela da TV antena. 10.